reverdilhação. Oitavo episódio, Janela para o Perigo. Carol, sem saber que Lane está no carro de explosivos, tenta impedir que ele bata no trem que se aproxima. Nós temos que deter aquele carro no cruzamento, o trem está chegando. Eu faço isso, você não pode dirigir. Tá bem. Seria perfeitamente bem se a polícia não tivesse... Não me interessa, desculpa. O caso é que você falhou de novo. Estamos necessitados de dinheiro. Não só para o presente, mas para o futuro. Quando pretendo pôr em execução a organização do meu exército invisível. Um exército que me tornará possível dominar este país. E possivelmente o mundo inteiro. Miller. Você já está trabalhando na Kalium Aircraft há bastante tempo. O que é que existe por lá que me possa ser útil? Bom, trabalho no departamento de desenho. Vejo apenas os planos para futuras produções. Ótimo. Claro que alguns desses planos devem ser bastante valiosos e cobraríamos um bom preço para alguma companhia rival. Bem, nós acabamos de completar o desenho do novo supermodelo a turbinas, mas é impossível conseguir outro tê-lo. Por quê? Está trancado num arquivo especial e sempre há pessoas na sala. Na hora do almoço também? Bem, não. Mas trancam a porta e deixam um guarda de plantão. Que medida as janelas? Dão diretamente para a rua. Ninguém passaria por aquela janela sem ser visto. Ninguém? Nem mesmo o fantasma invisível, Miller. Temos um novo trabalho. É mesmo? É, alguns planos valiosos foram roubados do escritório de Callum Aircraft ontem à tarde. Mas não cobrimos o seguro dele. Eu sei, mas vou ajudar no caso porque os ladrões só podem ser da quadrilha que nos tem dado tanto trabalho. Tem certeza? Praticamente. O homem que roubou os planos teve janela onde foram encontrados vestígios do mesmo produto químico que saiu daquele navio estrangeiro. Isso faz sentido, Lenny. Até agora ninguém foi capaz de dizer para que precisam desse produto. Portanto, o que, que adianta? Temos chance de agarrar esses vigaristas e tentarem vender os planos para outra companhia. Avisei a todas as companhias desta área que me informem se alguém tentar oferecer os planos. Então isso aqui deve ser a esse respeito. O Sr. Moore, da companhia Callum, telefonou que quer lhe ver. Bom, podemos estar no caminho certo. Eu vou andando. Tenha cuidado. Claro. É claro, Sr. Carson, não estamos interessados em comprar mercadorias roubadas, mas quando o homem telefonou, eu o enganei até poder encontrá-lo. Seu nome é Harding. Ele me pediu para mandar alguém a esse endereço para fazermos o negócio. Parece muito fácil. Esse homem deve ser apenas um intermediário. Se eu puder conseguir que o pagamento seja feito aqui no seu escritório, talvez peguemos o maioral. Bem, o senhor é quem sabe. Ok. Diria a ele que o senhor terá o dinheiro às 4 horas.
Quando vierem aqui apanhá-lo, finja que está interessado no negócio, que eu vou aparecer assim que eles mostrarem os planos. Muito bem. Bom, eu só preciso ter certeza que Harden está mesmo com os planos. Boa sorte. Companhia, Calhão. Eu já estava à sua espera. Pode entrar. O senhor tem os planos? O senhor tem os 50 mil dólares? Não, mas eles estarão à sua disposição hoje no escritório de Formura às 4 horas. Se o senhor puder me provar que tem mesmo os planos. Espera que eu deixe que ponha as mãos nos planos antes de estar preparado para completar o negócio? E o senhor espera que eu confie na sua palavra? Isso não será necessário, senhor Carson. Tire a arma dele. Quieto por uns tempos. Podemos prosseguir com o nosso negócio. Vai tentar prosseguir com as negociações? É claro, com algumas precauções. Vai cair numa armadilha. Não é possível, mas estarei preparado. Vá até o meu carro. Fale com Burton. Mande-o trazer o caminhão com a lâmpada e as minhas roupas para os fundos do edifício Calhoun, agora mesmo. Depois pode sair. Está certo. Esperando por você no corredor. Leve-o com você. Eu estarei lá fora sob a janela. Se tiver algum problema, jogue os planos pela janela. Pode ligar o gerador.
trazer os planos para o senhor. Eu já estava à sua espera. Posso vê-los? O senhor tem o dinheiro? Em primeiro lugar, eu tenho que ver os planos. O dinheiro está aqui. Eu gostaria de ver. Muito bem. Assim que o senhor abrir o seu envelope, eu abro o meu. Você chegou na hora exata. Ele tem os planos. Olha. Entregue-me os planos. No episódio Trilha da Destruição.